Salve família, beleza? Começando mais um vídeo aqui do nosso canal. Galera, já passou, mas sabe, né? Ela tá assim pegando ainda, mas na hora que ela, tipo, tiver já pegando, a gente volta. Galera, já tá pegando. Que bom. A Ludmilla também tá gravando aqui pro canal dela. Deixa eu ver o que você fez. Onde tava? Eu tiro da pausa. Tá pegando já, hein? É pra mim ver Tá se pegando. fez. Aí, galera. Espera. Gente, tá mandando essa fogueira muito quente. tá quente. Encostei mais perto. Meu pé. Porque tá muito frio aqui, galera. Ó, paguei nada. Apagou. Ai, tá aumentando. Meu Deus do céu. Tá aumentando. Tá aumentando, galera. Vamos ficar desse lado aqui, eu não sou desse. Tá pegando fora. Tá, galera. Toy Story. Toy Story, galera. Toy Story. Falando nisso, lançou o Toy Story 4. Não sei se tá na Netflix, mas eu assisti no cinema. Já assisti no cinema, graças a Deus. Vamos gravar um pouquinho aqui pra vocês. A Ludmilla também tá gravando pro canal dela, galera. Olha, gente. Olha isso. Talvez eu vou... Ai, meu Deus, só tô estralando aqui. Eu peguei o... Gente, o fogo nem foi pra cá, nem pra cá, mas aqui, parece que é um fogo. E tá Aí, parece que é um fogo. Parece que é um fogo. muito fogo, gente. Nossa. Eu tô com blusa de frio. Parece que é um fogo. Parece que é um fogo, ela disse. Parece que é um fogo. Não, parece que é um fogo, né, Ludmilla? E, gente, Manda salve, Diego. por favor, deixa o like, se inscreva no canal e toque no sininho. Não, cara. Gente, essa fogueira tem que comentar tudo. Olha, você vê o calor. Meninas que vocês ficam aqui, olha, você... Olha aqui. E galera aqui, olha a fogueira. Eu vou colocar no canal pra eu receber muitos comentários. Pera aí. Gente, essa fogueira tá fazendo. Pera aí. Deixa eu ver aqui, Diego. Deixa eu ver quem é esse Olha, você aqui. acabou de colocar. Ai, tá faltando. Olha, você vê dentro. Olha, tem Diego. Galera, eu quase tomei um tombo aqui. Não sei se tá pegando a luz aí pra vocês, tá escuro. Mas... Olha ali de frente da câmera aí pra ver se é escuro. Olha ali, pra ver se é escuro. Deu. Galera, vamos, né? Vamos que vamos. E já tá aumentando, galera. Tá aumentando, graças a Deus. Vamos lá, porque o fogo tá forte. Não afastei, mas... que vamos. Beijão, se inscreve no canal, deixa o like. Vou gravar mais um videozinho sobre essa fogueira. Porque, galera, eu vou no outro vídeo que eu vou postar. Eu vou falar pra vocês uma coisa. Bom.